o festival. Relaxa! É o novo monstro Sporix entrando no nosso covil. Obrigado por nos poupar o trabalho de ter que te encontrar, garoto. Só que eu não sou um garoto, sou... Tampouco sou um monstro Sporix. Ragmage, eu achei que os Rangers tinham destruído você. De que esgoto você saiu? É uma história triste. Os Rangers quase me fizeram andar na prancha. Lá estava eu, no fundo do mar, arrastado pra lá e pra cá pela correnteza. E foi quando eu tive que lutar com aquela lula sarnenta e... Tá, você voltou, a gente já entendeu. Que falastrão, blá, blá, blá. A gente tá com as coisas resolvidas aqui. Então por que você não navega pro horizonte, garoto? Tome cuidado com as palavras, mequetrefe. Hoje faço nadar com tubarões. Se atreve a me desafiar? Pare com isso! Se vocês dois querem lutar, lutem contra os Power Rangers! Ah, uma contenda! Quem derrubar mais Rangers, vence! Um brinde a isso, meu chapa! Observe a minha nova poção! Ela só dura alguns minutos, mas nesse período meu sistema de combate fica supercarregado como mágica! Eu também sei fazer mágica! Agora você vê! Agora não! Oh, a audácia desse pirata trapaceiro! Eu sinto um poder navegando em mim. Eu quero o poder! Uau, Slider! A sua poção é ótima! Cada gota dela agora é minha! Tá bom, tanto faz! Eu ainda posso derrotar mais Rangers do que ele! Você vai ver! Vocês todos vão ver! Vamos! Acabem com eles! Todo mágico precisa de um assistente, então eu vou junto! Solon, a gente veio o mais rápido possível. O que tá rolando? É o monstro Sporix ou é seu olho ciborgue que está com defeito de novo? Está funcionando muito bem, se bem que meu software precisa de uma atualização. Então, tá tudo tranquilo. Mas o que foi? Bom, na semana passada, quando foi o meu aniversário, eu quis saber quando era o seu aniversário. E como consegui um bolo com 65 milhões de velhinhos? Então, eu falei pra ele sobre o Festival dos Três Sóis de Havkon. Um dia pra se presentear todo mundo de uma vez. O aniversário de todo mundo ao mesmo tempo. Eu verifiquei o calendário galáctico e o festival é hoje. Então o cheiro é por isso, Ion. Bolo Flargon. É. Queríamos fazer algo especial do planeta de vocês. Então ajudamos a Solon a preparar. Então... Relaxa, vocês vão ganhar presentes. Esse aqui é seu. Feliz Festival dos Três Sóis! Tá zoando. Eu vi vários vídeos de motocicletas online. Oh, a gente sabe. A gente consegue ouvir rum, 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 da base toda. Uau. Eu não vejo a hora de rodar com essa belezinha. Alguém tira uma foto? Isso é perfeito pro meu novo perfil no Buzz Blast. Sorria. Bom, agora que isso já foi, temos uma coisa pra você também. Uau! O que é isso aqui? Dino massageador de costas? Eu chamo de arma de golpe de energia T-Rex protótipo 5X. Mas todo mundo concordou que era um nome terrível. Então agora ele é chamado de Dinunchaku. Dinunchaku. Muito legal. Isso é muito legal mesmo. Não é? Sabe, eu não vejo a hora de testar eles. Cuidado, eles são poderosos. Você não deveria usá-los dentro da base. Tá bom. Eu testo eles depois. Boa, time. Esse é o timer. É melhor virar os bolos Flargon. Eu tenho que ver isso. Mas sem provinhas. Eu te conheço, Ravi. Você sempre come a massa. Oh, eu gosto de lamber a colher. Eu já vou indo aí. Olha, o Ravi vai ser banido da cozinha. Oh. Aí sim. É isso aí, que legal mesmo. Ai, não. Nada legal.
Isso aí parece a linha direta. Minha nossa, são dois alertas. O Slyther foi visto no distrito dos depósitos e há um relato do Wreckmate perto do viaduto no centro. O Wreckmate voltou? Vamos nos separar. Olha, Amélia e eu vamos atrás do Wreckmate. Vocês cuidam do Slyther. O que foi que eu disse, Mocos? Você disse? Assuste umas pessoas, faça um barulhinho e os Rangers Bobões vão aparecer magicamente. É isso aí, bom rindo. Os bobos são vocês. É hora de morfar. Chave Dino Fury. Ativa. Rede de morfagem. Deixa pra lá! Novo plano! Handman! Faça um dodói neles! Saída tática! Diga, marujos! Sentiram a minha falta? Wreckmate, não é? É que é um pouco difícil lembrar de todos os monstrengos que a gente já detonou. É mesmo? Pausa pra água, mas já! Não vai dividir? Se estiverem com sede, podem tomar um socão! Ele não pode levar outro golpe assim. Então a gente tem que chamar a atenção do Wreckmate. Já conseguiram! Eu só vou falar isso uma vez. Se afasta! Mantenham ele ocupado, pessoal. Eu tenho uma ideia. Por aí! Eu disse pra ele que é BRB! Eu tô começando a não gostar de pirata! Nem imagino podem me derrotar. Agora é hora de fechar a escotilha. A gente devia tentar desviar disso. Nada. Falar é fácil. Hora dos marinheiros andarem na prancha. Cadê o Saito? Foi mal o atraso. Hã? Eu tive que ir ali buscar algo especial que eu não vejo a hora de experimentar. É mais maneiro do que eu imaginava. Golpe de nunchaku! Uau! Saito! Cadê o Wreckmate? Eu não tô mais sentindo o cheiro de água do mar. Eu acho que ele foi embora. Você tá bem? Tô, mas o Dinunchaku não era pra acontecer isso. Não tem como a gente lutar. Três Rangers zarpando. Não é um placar ruim.
Me pergunto o que aquele mago asqueroso estará fazendo. Vai com calma, eu tenho um bumbumzinho delicado e eu não quero ter problemas. Ai, cadê o Slider quando se precisa dele? Eu fiz isso? Obviamente que não, seu fungo esmiolado. Agora, vá descascar batatas no porão antes que eu te transforme em sopa de cogumelo. Credo, pra que essa grosseria? Aí, barco de craca, nossos amigos te assustaram por acaso? Fugiram antes que eu os exterminasse. Vocês não terão a mesma sorte. Chega de festança! Meu ombro! O treino de Teclar tá cancelado. Ah, entendi por que os outros fugiram. A gente cuida desse pirata depois. Fujam, covardes! A vitória foi minha! Maldição! Minha poção não dura muito tempo. Essa poção é minha, seu bucaneiro larápio! E você roubou meus rangers! Como se você estivesse conseguindo ótimos spoilers com isso. Eu acabei com eles, não você. Mas onde está o estilo? A dramaticidade? E você tem cheiro de bacalhau podre. Minha nossa. Eu nem imagino como o Wreckmate sobreviveu. Ele se consertou embaixo d'água? Ele não teria se eletrocutado? Bom, eu não vou perguntar pra ele porque ele tá mais poderoso do que nunca. O Dinunchaku poderia ter sido uma grande ajuda, mas ao invés disso, ele foi um grande problema. Solon, por que acha que ele não funcionou? Talvez algum componente defeituoso. Eu vou ter que dar uma olhadinha e... Nossa! Ai. Você tá bem? Já tive dias melhores. Desculpe pelo presente, Zaito. Acho que o Dinunchaku está extinto. Talvez eu possa construir um novo com... Espera. O que aconteceu aqui? Tá tudo queimado. Minhas peças avulsas... elas estão totalmente arruinadas. Eu não entendo. Tá bom, fui eu. Você? O Dinunchaku parecia tão legal que eu queria muito experimentar ele. Como é que é? Você usou o meu Dinunchaku, é isso? Na base? Depois do meu aviso? Eles escaparam de mim e... Kabum! Foram bater no armário da Solon e aí, Kazap, direto pras ferramentas. Kabum e Kazap. Só isso. Bom, talvez mais pra... Kabum! E Kazap, zap, zap, zap! Eu sinto muito mesmo. Bom, nós temos um grande problema. E não temos armas fortes o suficiente pra parar o Wreckmate. Ei! Por que não pesquisamos na base de dados lendária por alguma arma antiga que possamos construir? Construir com o quê? Por minha causa, a gente não tem muitas peças intactas. Então vamos trabalhar com o que não foi derretido. Vamos. Cara, alguma dessas armas parecem muito poderosas. Olha, que tal o esmagador de fogo do Ranger Samurai Vermelho? Pessoal, podemos fazer isso juntos! Esmagador de fogo! É impressionante, mas eu não posso construir o disco de energia que ativa isso. Eu não tenho ideia do que essa coisa é feita. Tem que ter alguma arma aqui que acabe com o Wreckmate. A barbatana sônica parece divertida. Vamos ver. Barbatana sônica, tô ligado! Nossa, dá pra usar ondas sônicas pra controlar o corpo de um monstro. Eu tenho um transdutor de áudio sobrando. Ah! A caixa de som já falou suas últimas palavras. Kabum e Kazap. Espera, encontrei uma coisa. Muitas equipes de Rangers tinham motocicletas nos arsenais. Vamos dar uma olhada. Vamos encontrar aquele pilantra chamuscado. Não deve ser difícil com essas motos. Meu tubarão já está sentindo o cheiro da presa. Vamos nessa! Essas coisas são bem legais,
mas o seu time pode se teleportar para a batalha. Motocicletas de Ranger são mais do que um transporte. E quanto ao Megamorph Psycho? Ele solta disparos de plasma. Com isso, a gente pode conseguir derrotar o Wreckmate. Por mais que fosse ideal, eu receio que não tenho nenhuma das peças que precisamos para isso. Eu não poderia nem fazer uma Mini Morph Cycle. Vamos continuar procurando. Lançadores de quasar, canhão canino... Você pode tirar peças da minha motocicleta. Mas foi o seu presente. O Wreckmate está muito poderoso agora. A cidade e o meu time são mais importantes. Uau. Isso é muito altruísta da sua parte, Ion. Então, o que a gente está esperando? A gente tem que rodar bem depressa. Sacou? Por causa das rodas? O Ollie teria dado risada. Ah, ótimo. O Wreckmate está causando problemas de novo. Vou manter aquele pirata ocupado enquanto vocês constroem. Boa ideia. Vê se roda com cuidado. Ah, um Ranger. Ficou com saudades? Eu vou te destroçar. Depois, saquear este depósito e ir embora com a pilhagem. Eu vou chutar a sua pilhagem. Rede de morfagem! Chave de eletro! Pronto! Tá legal, meu chapa. Vamos lá. Com prazer. Armadura de batalha elétrica! Tá muito quente pra você, piratinho? Ah, eu vou limpar o convés com a sua carcaça! Sabe o que eu tô cozinhando? É o seu prato de filé de bordoada. Pedido saindo. Desculpe, está mal passado. Está saboreando? Ah, não. A poção do mago imprestável já está perdendo o efeito. Ah, cacos me mordam. Eu estou sem nada. Ah, bom, eu me diverti. Hora de soltar a âncora. Vamos ver se eu consigo encontrar o... Me solta! Sabe o que um pirata faz quando acha um tesouro? O enterra! Eu peguei um grande. É melhor eu puxar este peixe. Saito, uma ajudinha agora seria da hora. Só um segundo. Isso aí. O Ayo vai adorar essa coisa. Sua festa de despedida, douradinho. Quer pedir uma música? Eu gosto de boas canções piratas. Dino Fury Cycle, disparo de plasma. Você tá afundado, Marus. Digamos que estamos num impasse. É melhor correr. Quer ajuda com essas correntes? Não, eu tô de boa. Caramba, que motocicleta mais da hora.
Você e a Solon mandaram muito bem. Não conseguiríamos se não tivesse entregado seu presente. Era a coisa certa a fazer depois de estragar o seu. Além disso, eu vou poder dirigir de volta pra base, não vou? É bem mais divertido que o teletransporte. Ah, é! O melhor festival de todos! Voltaram à ativa, hein? É, a gente tá se sentindo muito melhor. Especialmente desde que você derrotou o Wreckmate. Bom, tive uma ajudinha. Ah, que isso? Tô falando da nossa Super Dino Fury Cycle. Tá. Atenção, pessoal. Eles estão prontos. Bolos Flargon! Contamos pra eles? Contar o quê? Sei que estão com fome, mas... tem uma tradição com o bolo Flargon. Você come eles... de uma forma especial. Tá legal, claro. E como é? A regra é... sem as mãos! Feliz Festival dos Três Sóis! Uau! Galera, vocês têm que provar isso. São deliciosos! Acho que nem todos gostaram. Feliz Festival dos Três Sóis! Então sim, Lionheart!